aí, galera, sou Guilherme Varela, sou natural de Florianópolis, moro aqui em Barcelona faz 2 anos e meio, quase 3 anos, e hoje vamos conferir um dia na minha vida. Então, vamos levar o cachorro aqui pra passear, que todas as manhãs já é rotina já. Então, a gente desceu aqui do lado de casa, que tem uma pracinha aqui perfeita, que tem escada, gap, transição, borda, um montão de coisa. E não sei, ela tá meio molhada, que choveu à noite. Vamos ver o que que. Se a gente consegue fazer alguma coisa aqui antes de ir pro outro clipe. Terminamos aqui a sessão aqui na pracinha, coisa rápida e tal, me deu a linhazinha, deu pra se divertir. E agora vamos lá pra Barcelona ver se rende mais coisa nesse dia também. Peace out. I got down upon my knees, yeah. I got down upon my knees, oh Lord. Oh Lord. Pegamos o trem, colamos aqui na pista do fórum. Tá tudo molhado a pista, que choveu de noite. Mas não sei, vamos tentar fazer qualquer coisa aí. Pular as poças, fazer qualquer coisa. Mini ramp não dá, que tá tudo molhado. Mas vamos tentar se divertir aí antes de comer. Acabamos de andar aqui no porto, que é do lado da pista que a gente andou antes. Registramos aqui uma linhazinha, mas é totalmente proibido, até veio segurança agora tirar a gente dali. E não sei, vamos ver se tem tempo ainda, disposição, perna, pra ver se a gente faz mais alguma coisa.
galera, esse aqui foi meu Day in the Life. Não foi como sempre, que aqui choveu e, como vocês podem ver, a gente ficou fugindo dos picos molhados, mas deu pra render alguma coisa. E é isso aí, agora a gente terminou a sessão aqui no Macpa, que também não dá pra filmar porque tá tendo um evento aí. E isso aí, espero que vocês gostem. Valeu!